Deixa eu dormir. Ah, então tá. Eu vou fazer a comida então. Tempero acabou. Vou lavar a frigideira. Não, agora só. Não, uma hora, eu tô atrasada do trabalho. Porra, por que minha mulher não me acordou? Não, droga, eu tô atrasada do trabalho de novo. Amor, eu fiz almoço. Vamos sair em casa, não. Puta que pariu, eu odeio aquela mulher. Alô? É, amiga, você anima numa festa hoje? Ah, animo sim, só que eu tenho que dar desculpa pro meu marido. No que mulher gostosa! Ô, oh, você tá falando de quem? É, de uma menina ali. Você quer uma festa hoje? Ô, oh, animo, tentava com a minha mulher, velho. Oi, amor, o que você vai fazer hoje? Baixei o jogo na casa do Marlon e você? Eu vou pra casa de uma amiga. Ah, então tá, tchau. Tchau. Nossa, Laura, você tá muito linda hoje. Ah, obrigada. Cadê o André? Ah, não sei, não quero nem saber. Ai, Vanessa, você tá muito gostosa. Cadê seu namorado? Eu tô solteira, né? Tô caramba, ele embala, então. Por que você tá dando em cima dessa vagabunda? E você que deu bola pro Marlon? Você não vale nada. Você é uma piriguete.